Tem L. Cabecinha, cabecinha, pra esquerda aí. Pega ele virado aqui. L e top mid, os dois vem. L, Nak. Já tá ligação, já tá ligação. Cabecinha. Cabecinha. Ué. Cabecinha e ligação. Tá, Maru tem. Tá, se morrer até bom. Tá. Eles acham que eu tô default. Vai ser do baile. Aí, matou minha. Foi mal. Meu erro foi não morrer, Nak. Foi mal. Exatamente.